encontro reúne em Teresina presidentes de conselhos regionais de engenharia e agronomia de todo o país. O presidente do Conselho Federal, Joel Kruger, também participou do evento e defendeu a valorização profissional. Foi o primeiro encontro no Piauí do Colégio de Presidentes de Conselhos Regionais de Engenharia e Agronomia. Valorização profissional, inspeção, fortalecimento dos CREAS foram temas importantes nos debates. O presidente do CONFEA, o Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, Joel Kruger, participou do encontro e concedeu entrevista ao Piauí que Trabalha. Nós precisamos trabalhar sempre com as pessoas, trabalhar com a qualidade de vida, então, tanto no campo como na cidade. E nós estamos muito alinhados com os objetivos do desenvolvimento sustentável da ONU, Agenda 2030, né, aqueles 17 objetivos do desenvolvimento sustentável. E o que que isso relaciona com o dia a dia das pessoas? Na cidade, a gente precisa cuidar da habitação, é um dos grandes problemas do Brasil hoje, são quase 8 milhões de habitações que estão faltando no nosso país. Precisamos cuidar da mobilidade urbana, o deslocamento das pessoas na cidade. Inclusive, hoje tem uma discussão muito importante, nacional, né, da possibilidade do transporte gratuito nas cidades para facilitar a vida das pessoas. As questões de saneamento, importantíssimas na cidade. A questão ambiental, a questão do lazer, né, praça, paisagismo. São uma série de questões, então, da cidade que afetam a qualidade de vida. E no campo, nós precisamos levar qualidade de vida para o nosso agricultor, nós precisamos ter educação, precisamos ter internet e precisamos produzir alimentos. Precisamos erradicar a pobreza, eliminar a questão da fome e nós precisamos trabalhar com produção de alimentos para o Brasil e para o mundo. Então, são grandes desafios que as nossas profissões da engenharia, da agronomia, das geossciências têm pela frente nos próximos anos. O desenvolvimento econômico, agora sob novo governo, a partir de janeiro, impõe desafios. E as engenharias, de um modo geral, podem assumir papel de protagonismo nesse processo de retomada do desenvolvimento econômico? A engenharia, a agronomia, as geossciências devem ser protagonistas nesse processo. A gente gera riqueza, a gente tem produção. O PIB brasileiro está relacionado com as nossas profissões. O Brasil se destaca mundialmente como um grande produtor de alimentos. E isso passa pelo campo, pela agronomia, pela engenharia agrícola, pela engenharia florestal. Nós temos uma grande produção de minerais. Também isso passa pela geologia, pela engenharia de minas. E toda a questão de suporte que tem que ser dado nessa produção do campo, na mineração, com logística, com transporte, né, com rodovias, com ferrovias, com a questão portuária e com a qualidade de vida das pessoas nas cidades. Então, a engenharia deve ser protagonista do desenvolvimento nacional. Inspeção, prevenção de tragédias, atuação do CONFEA. Dos engenheiros. Nós temos duas situações que a gente vivencia num passado recente. A questão da inspeção predial, para que a gente possa garantir a segurança, porque qualquer construção, qualquer prédio, qualquer habitação, quando ela é construída, ela precisa de manutenção ao longo do tempo. E essa manutenção tem que ser feita por um profissional especializado. Inclusive, estamos no Congresso Nacional e foi aprovado numa das fases agora, recentemente, a questão da obrigatoriedade de laudos de inspeção predial para garantir essa segurança para a população. Então, isso é um ponto importante. E, de outro lado, a questão de desastres ambientais. A gente está vivendo, nessa semana, em várias regiões do Brasil, eu que sou do Paraná, nós estamos vivendo uma situação muito delicada, com a questão das chuvas, com deslizamentos, deslizamento de encostas, né? Muitas pessoas, inclusive, mortas lá no Paraná por conta desses deslizamentos. E aí também a engenharia, a geologia, né? A meteorologia, que faz parte do nosso sistema, elas podem contribuir na prevenção e em amenizar esse tipo de situação, que elas são previsíveis e evitáveis. Só que precisamos fazer investimentos. Então precisamos trabalhar nesses dois temas junto com as autoridades públicas, com governos municipais, governos estaduais e com o governo federal para garantir essa segurança para a nossa população. E o que diz o presidente do CONFEA sobre a gestão do CREA Piauí?
CREA Piauí é um grande parceiro, né, do nosso Conselho Federal, hoje presidido, né, pelo presidente Ulisses, que é o nosso coordenador do nosso Colégio de Presidentes. Então, o presidente Ulisses é uma liderança nacional, ele coordena os 27 CREAs, é um parceiro muito grande de todas essas causas da engenharia, da agronomia, das geossciências. E ele faz uma grande gestão, ele está muito próximo do profissional, ele resgatou essa proximidade da direção, da presidência do CREA com os profissionais aqui do estado do Piauí e tem colocado muitas propostas inovadoras dentro do estado e levando essas propostas para o Brasil. O CREA Piauí tem tido destaque a nível nacional. Hoje nós coordenamos o Colégio de Presidentes, certo? O fato que nunca ocorreu no estado do Piauí, e temos alguns programas que hoje são referências a nível nacional. Nós temos aqui um programa chamado Jovem Engenheiro, que é aquele programa que cuida do recém-formado, que está preocupado, certo, com a sua capacitação, com a sua inclusão no mercado de trabalho. Então você chama o profissional para o CREA. E esse programa hoje é referência em todo o Brasil. Hoje todos os CREA do Brasil estão implantando esse programa e baseado numa experiência que surgiu aqui no Piauí.